Salve, salve meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas, Grand Cursos Online. Boa noite para todos vocês. Boa noite, futuros oficiais da Polícia Militar do Amapá e do Corpo de Bombeiros do Estado do Amapá. É uma grande satisfação a gente estar junto aqui, trazer para vocês informações sobre esse concurso que acabou de ter a banca escolhida. E vocês sabem que quando a banca é escolhida em pouco tempo, a gente tem a realização da prova, publicação do edital e a tendência hoje, dia 2 de janeiro de 2023, é que nas próximas semanas a gente tem a publicação desse certame. Tivemos ao longo de 2022, meados de 2022, o concurso de soldado da PM Amapá. Foi um concurso realizado, salvo engano, pela banca Fundação Carlos Chagas, FCC. Não se engane, agora não é a FCC, mas sim a FGV, Fundação Getúlio Vargas, que vai fazer o concurso da, de oficial da PM Amapá, bem como da polícia uh, da, do Corpo de Bombeiros do Estado da Amapá. Concurso de oficial, como vocês também sabem, é o concurso de chefe, né? É o concurso que você já entra ali com o cargo de chefia. Você faz o curso de formação de oficiais, que leva aí dois, três anos e que é um curso de formação bem puxado. Mas quando você sai lá, de lá, como aspirante durante alguns meses e depois, depois como segundo tenente, vai subindo, né? De tenente, capitão, major. Coronel, você tem aí uma, um crescimento muito grande na carreira, inclusive em termos remuneratórios. Então, é uma excelente oportunidade de você ter um cargo muito bom e um cargo para a vida inteira, galera. Um cargo para você chamar de seu e realmente aí ser muito feliz no estado da Amapá. Sendo oficial da Polícia Militar do, ou do Corpo de Bombeiros do Estado da Amapá. E eu vou trazer para vocês aqui a informação, as informações sobre esse concurso, até para que vocês fiquem atentos, dada a importância que ele tem e a proximidade de publicação do digital, uma vez, como eu já disse, a gente já tem a banca escolhida do concurso. Então vem comigo aqui, porque a gente vai falar agora, olha aí na tela, PM e Bombeiros Amapá para oficial, banca definida. Comigo, Érico Palazzo, para quem não me conhece, sou delegado de polícia. Professor de Direito Penal e Processual Penal aqui no Grande e coordenador das carreiras policiais. E olha aí então a publicação do diário oficial que nós temos: o termo de contrato, a publicação desse termo de contrato entre a Secretaria de Estado da Administração, né, que faz a contratação das bancas, e a Fundação Getúlio Vargas. Prestação de serviços técnicos especializados de planejamento, organização e execução para a realização do concurso público. Uh, para formação de cadastro de reserva com 280, uh, 280 candidatos para prover cargo relativo ao quadro de oficiais e combatentes do Corpo de Bombeiros do Estado da Amapá, conforme as características, condições, obrigações e observações relacionadas à proposta de prestação de serviços FGV, uh, enfim, a contratada. E vai se aplicar também à Polícia Militar. Beleza? Sobre o certame, em publicação feita no Diário Oficial, então, no dia 28 de dezembro, ou seja, semana passada, a escolhida para organizar e executar o concurso do Corpo de Bombeiros uh, foi a Fundação Getúlio Vargas. De acordo com o termo de contrato, o concurso público será para o provimento de 280 vagas de cadastro de reserva para o cargo de oficiais combatentes do Corpo Militar do Estado do Amapá. Além do Corpo de Bombeiros, o governador do estado do Amapá, Valdez Góes, compartilhou em seu Instagram a informação de que a banca do concurso da Polícia Militar do Amapá também será. A Fundação Getúlio Vargas. Né? Então já tem a publicação para o Corpo de Bombeiros e já tem a informação de que também será a FGV a realizar o concurso para oficial da PM Amapá. O próximo edital da PM Amapá Oficial deverá ofertar 400 vagas para o curso de formação de oficiais. Todas as oportunidades são para a formação de cadastro de reserva. Pessoal, não necessariamente serão 400 novos oficiais. Da Polícia Militar. Eles vão formar o cadastro de reserva para que sejam nomeados ao longo do tempo de acordo com o interesse da administração pública. Muito parecido com o que foi feito para soldado da Polícia Militar na PAC. Foram milhares de vagas para cadastro de reserva, exatamente para que a administração pública nomeasse de acordo com a sua conveniência e oportunidade ao longo da validade do concurso. É o que vai acontecer aqui também para oficial, tanto do Corpo de Bombeiros. Quanto da Polícia Militar. Então o Corpo de Bombeiro já foi publicado, Polícia Militar já foi anunciada aí a banca Fundação Getúlio Vargas, que é uma banca muito boa, é uma banca confiável, só que é uma banca que traz umas questõezinhas às vezes um pouco complicadas, mas claro, você vai estudar exatamente para resolver essas questões, exatamente para que você tenha um bom resultado e consiga alcançar aí esses cargos. Até porque também não são cargos de fácil alcance, né, galera? São concursos difíceis que exigem aí. Muita dedicação do concurseiro. E eu tenho certeza que você vai se dedicar. Inclusive, hoje foi lançada a nova assinatura ilimitada do Gran Curso Online, a assinatura 8.0. Não deixe de adquirir, não deixe de renovar a sua assinatura, você que já é aluno, porque o desconto é o maior desconto da nossa história. E a gente está aí com valores muito especiais para que você possa usufruir da assinatura ilimitada. Beleza? Olha aqui, ó, informações sobre o último concurso, olha aí na tela. O último concurso de oficial de bombeiros foi pela banca Fundação Universa e para a Polícia Militar da Unifap. Foram 30 vagas para bombeiros, 20 vagas para a Polícia Militar e o concurso de Bombeiros foi em 2012, e da Polícia Militar foi em 2009. Ou seja, pessoal, faz mais de 10 anos desde os últimos concursos. É a hora deles acontecerem, eles vão acontecer e tem que aproveitar agora, porque sabe-se lá quanto tempo mais vai levar até os próximos concursos. Se a gente está falando que concursos no Brasil podem ser válidos por dois anos, prorrogáveis por igual, igual período, esse concurso vai acontecer em 2023 e a homologação, vamos supor que ocorra em 2024, a gente está dizendo que esse concurso ele pode ser válido até 2028. Então não vai ter ali no, no, num curto prazo um novo certame, é aproveitar essa oportunidade que surge agora, ok? Remuneração aí para o aluno oficial, muito parecida, tá? Oficial, o aluno oficial do, dos bombeiros, 8.442, e da Polícia Militar, 8.213. Eu até acho que é igual, tá? Deve ter algum tipo de, de é, informação aqui um pouco não completa, mas deve ser até igual aí a remuneração. Depois, quando você vira aspirante, vai para 8.500 ou 8.300. E aí, depois de aspirante, você vira segundo tenente. Né, que é o primeiro cargo aí do oficialado e aí você vai com, com a 9.300 é, para o corpo de bombeiros 9.072 para a polícia militar e depois disso pessoal vai só subindo né segundo tenente primeiro tenente é, capitão major ou major capitão Eu fiquei na dúvida agora acho que é major capitão e aí não capitão major caramba deu deu branco pessoal Acho que é major capitão e aí depois vai para o coronel, né? Major capitão, coronel. Acho que é isso, tá bom? E tenente coronel na verdade e aí depois coronel, beleza? Então aí são é, os cargos que você vai subindo, né? Ao longo da, da, do corpo de bombeiros e da polícia militar e obviamente vai, ter, vai tendo aí incremento salarial. Eu lembro o concurso de soldado da polícia militar da Mapa. Muita gente aí no estado da Amapá se dedicando para esse concurso, foi um concurso gigantesco e eu tenho certeza que esse concurso aqui também será muito concorrido. Requisitos, pessoal, para você ser oficial do capitão depois major, né? Obrigado, gente. Olha eu me confundindo aqui. É capitão depois major. Obrigado. Então olha só. Oficial Bombeiro Militar. Requisitos. Possuir no ato da matrícula em curso de formação nível superior em estabelecimento de ensino reconhecido pelo MEC. Ter até a data de encerramento das inscrições, idade mínima de 18 e máxima de 30 anos. E ter, no mínimo, descalço, 1,65 de altura se for homem ou 1,60 de altura se for do sexo feminino. Beleza? Então, esses são os principais requisitos. É um cargo de nível superior. Para oficial da Polícia Militar, é nível médio até a data de início do CFO. E ter idade mínima de 18 anos completos até a data de início do CFO, além da observada lei do serviço militar. É, pessoal, eu até vou dizer, salvo engano, a gente teve aí uma mudança na legislação, tem que até que dar uma verificada. É, salvo engano, houve uma mudança na legislação em relação aos requisitos para oficial da PM, tá bom? Mas esses são os requisitos que estavam no último edital. Prova objetiva do Corpo de Bombeiros. Caráter eliminatório e classificatório foi composta por 50 questões e avaliou as habilidades e conhecimentos do candidato. Cada questão valeu um ponto. A prova objetiva foi composta por questões de múltipla escolha, com cinco alternativas em cada questão, para a escolha de uma única resposta correta. E aí variava a pontuação da prova de zero a, 30, a 50 pontos, de acordo com o número de questões. Oficial da PM, o que foi cobrado? Galera, muita atenção, porque isso daqui teve mudança, tá? O Último edital foi língua portuguesa, matemática, história e geografia. Aí você fala, pô, tá dominado, né? É o que eu estudei no nível no ensino médio. Só que teve uma alteração legislativa, um, um, um dispositivo, e a tendência é que venham com mais disciplinas agora, inclusive disciplinas de direito. Então, não viria somente isso daqui, ó, viria isso daqui de novo, tá bom? Língua portuguesa, matemática, história, é, geografia, inclusive história e geografia do Estado da Amapá, só que além disso, além disso, viria também com direito, deve vir com direito constitucional, direito administrativo, direito penal, direito penal militar. É, direitos humanos e direito processual penal militar. Então a coisa mudou bem. Tivemos aí o incremento de novas disciplinas, bem maior agora o conteúdo do que havia sido cobrado. Érico, como que eu vou estudar esse novo conteúdo pelo curso do grão? O curso do grão ele já conta com esses novos conteúdos. Tá bom? Se você entrar no curso do GRAM, dentro da turma da Polícia Militar do Amapá, só você bota lá PMAP, tá bom? Digita na sua assinatura ilimitada ou no Gran no site do GRAM PMAP. Aí vai aparecer, bota assim: PMAP oficial ou oficial PMAP. Aí vai aparecer o curso, que é do código 131722, tá? 131722 e aí nesse curso, você pode favoritar na assinatura ilimitada, você já vai ver essas novas disciplinas. Agora, fica aqui uma dica para você que quer adquirir esse curso. Eu sugiro não adquirir esse curso. Eu sugiro você adquirir a assinatura ilimitada, porque agora no mês de janeiro, com promoção, com mega desconto da assinatura ilimitada, é mais vantajoso adquirir a assinatura ilimitada, que te vai te dar o acesso a todos os cursos, uma série de ferramentas que quando você adquire o curso avulso, você não recebe. Então, minha sugestão. Adquira a assinatura ilimitada do Gran Curso Online, ainda que você queira apenas esse concurso para oficial do Corpo de Bombeiros ou da Polícia Militar. Vai valer a pena, tá bom? E já fica essa ressalva aqui: que o que caiu no último conteúdo não é necessariamente o que vai estar no próximo concurso. A gente vai ter que fazer um estudo mais amplo. Vamos lá, pessoal, sobre o teste de aptidão física. Olha só: para o Corpo de Bombeiros, para oficial do Corpo de Bombeiros. Tem a tabela do sexo masculino e a tabela do sexo feminino. Então, primeiro dia, olha o tanto de teste. Tem barra fixa para os homens e para as mulheres também, salto em distância, abdominal remador e natação 100 metros. Ó, oh, eu vou pegar essa idade de 26 a 30 anos como base, tá? Homens tem que fazer três repetições e as mulheres. Também, também. Salto em distância, 3,50 para os homens. As mulheres, 2,50. Abdominal remador, 34 repetições para os homens, 24 repetições para as mulheres. Natação em 100 metros, 3 minutos e 55 para os homens, em até 5 minutos para as mulheres. Aqui está um pouco mais tranquilo. Aí vem para o segundo dia: corrida de 50 metros, flexão de braço, salto em altura e corrida de 12 minutos. Para os homens. Corrida de 50 metros em até 9 segundos e 25 centésimos, flexão de braço é, pelo menos 20 repetições, salto em altura 1, minuto e 20, 1 metro e 20 centímetros e corrida de 12 minutos em 2 mil metros. Aqui até que está tranquilo, viu? Então tem testes mais difíceis aí, corrida de 12 minutos até que não está sendo a pior não. E corrida de 50 metros para as mulheres em até 10 segundos, 50 centésimos. 20 repetições na flexão de braço, 1 metro no salto em altura e 1.700 metros na corrida de dois minutos. Então veja que é um teste de aptidão física bem difícil e que traz índices bem complicados para as mulheres, viu? Para as mulheres baterem esses índices aqui é bem difícil. Então veja que é um TAF, um teste de aptidão física, que você precisa se preparar desde já. Então beleza, esse aqui é o teste de aptidão física para oficial dos bombeiros. E para os oficiais da Polícia Militar, olha aqui na tela. Para os homens, flexão de braço, 5 repetições. Abdominal supra, 1 um minuto, 35 repetições. Corrida de 12 minutos em 2400, 2.400 metros em 12 minutos. Então veja que a corrida da Polícia Militar é mais difícil que a corrida do corpo de bombeiros. Corrida de 50 metros em até 8 segundos, salto em altura 1,15 metro e centímetros, natação você tem que nadar 50 metros sem tempo, só mostrar que sabe nadar mesmo. Aí quando você vem para a tabela feminina, a flexão de braço não é a dinâmica, é a estática. Os homens vão ter que fazer a elevação na barra, as mulheres não, já vão sair dessa posição aqui e ali devem permanecer durante 10 segundos, então para a Polícia Militar é um teste mais fácil inclusive do que para bombeiros. Abdominal Supra, 1 um minuto, 28 repetições para as mulheres. Corrida de dois minutos, tem que percorrer 1900 metros. Corrida de 50 metros, em até 9 segundos no máximo. Salto em altura, 1 metro. Natação, 50 metros. As mulheres precisam percorrer também. Beleza? Então, galera, agora o que, é que você precisa fazer? Estudar e se dedicar para esse concurso. Sugiro que vocês se preparem para o TAF o teste de aptidão física. É, infelizmente elimina muitos candidatos que não estão devidamente preparados e você não pode cair no TAF beleza diante disso também estudar já o conteúdo no site do Gran na turma do Gran tem todas as informações todos as disciplinas que vocês precisam estudar e eu vou ter a honra de estar com vocês em Direito Penal para que a gente possa se dedicar para esse concurso saindo qualquer nova informação sobre esse certame saindo uma publicação do edital a gente traz para vocês aqui em primeira mão para que a gente possa continuar a dedicação. E saindo qualquer novidade, qualquer mudança no digital, a gente traz a informação para vocês aqui também. Hoje o papo foi rápido, mas só para trazer essa informação, principalmente da publicação do digital. E de agora em diante, qualquer informação nova, a gente volta a conversar. Um grande abraço para todos vocês, dedicação, vamos com tudo conseguir essa vaga em 2023. Abraço, pessoal. Tchau, tchau.